Oh, you tell me stories. You tuck me in. And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. I'd fall asleep to the screaming. Sound machine always speaking. Left emotional scars. Now I'm 21. A soul of 50 years. And now that you're gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21. A soul of... Salve, galera do Quebrando a Rotina. Hoje eu vim conhecer a Praia do Sossego aqui na cidade de Niterói. É uma praia que eu estou um bom tempo querendo conhecer. Para quem não conhece, ela fica entre as praias de Cambuí e Sete Lindas. São praias muito conhecidas aqui na região oceânica de Niterói. Eu já estou aqui na entrada. Vou mostrar um pouquinho do visual aqui para vocês. Bom, galera, essa aqui é a Praia de Cambuínas. Aí vai contornando a orla. A gente chega até a Praia de Itaipu. E para vocês que curtem montanha, olha lá de fundo a Pedra do Elefante, o Colchão de Taquatiara, o Morro das Andorinhas. Olha essa vista voltada aqui para a parte de Cambuínas, como é que é muito bonita. A gente tem toda a Serra da Tiririca. Incrível, né? Deixa eu dar um 360 aqui e mostrar para vocês. Quando a gente chega aqui, a gente tem dois acessos. Um pela direita. Tem um deck ali, dá pra ver. E tem esse aqui seguindo reto. Eu vou mostrar primeiro esse acesso aqui. Depois eu volto pra mostrar esse outro aqui pra vocês. Ah, galera, que legal. Essa parte aqui, ela tem um costão de pedra ali. Tem uma galerinha ali embaixo. E olha a vista que a gente já tem para a cidade do Rio de Janeiro. Com os principais cartões postais da cidade ali da Zona Sul. E a Praia do Sossego que a gente vai conhecer agora é essa que está atrás dessa vegetação. Bora lá. Bom, galera, pode conhecer aquela parte ali. Agora vamos pro deck principal. Vamos ver como é. Oh, you tell me stories. You tuck me in. And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming. Sound machine always speaking. Left emotional scars. Now I'm 21. A soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. I'm 21. O acesso é muito fácil de chegar aqui. Depois que você chega ali no estacionamento, você desce ali, faz uma caminhada pelas escadazinhas que estão bem feitas por coisa de 5 minutos de caminhada. A gente já tem essa vista aqui de fundo. Lembrando, galera, que o artigo completo com mais detalhes, mais fotos, mais informações lá no blog do Quebrando a Rotina. Vou deixar agora vocês com algumas imagens geradas aqui. On your chair while I was trying to sleep. I smell the smoke in the air.
Que praia bonita, bem típica das praias aqui da cidade de Niterói. Olha a cor dessa água. Agora que eu conheci o bicho, agora de dar um mergulho e vem pescar nessas águas aqui. Bora lá! Salve galera do Quebrando a Rotina, tô finalizando o vídeo aqui com a praia de Cambuí de fundo e eu queria saber de vocês, gostaram das imagens geradas aqui? Lembrando galera, que o artigo completo de como chegar aqui, com mais dicas, mais informações lá no blog do Quebrando a Rotina, e vou pedir para você que assistiu o vídeo até aqui para curtir o vídeo, se inscrever no canal caso não seja inscrito e até o próximo vídeo, valeu! That's when they